O sol poente de Faro tingia o céu de um laranja feroz, como se o Atlântico estivesse em chamas, quando Mariana ouviu as palavras que mudariam tudo. Eu não aguento mais fingir, Ana. É você. Sempre foi você. A voz de Inês tremia como as ondas que lambiam a praia de Faro, e no instante em que aqueles lábios se separaram da confissão, um vendaval repentino ergueu a areia fina, cegando-os por um segundo eterno. Mariana, com o coração martelando contra as costelas, estendeu a mão para limpar o rosto da amiga, mas o toque se prolongou, um erro inocente que selava o destino. Elas estavam sozinhas ali, longe dos olhares curiosos da cidade velha, mas o eco daquela declaração parecia reverberar pelas muralhas de pedra da Sé de Faro, alertando os fantasmas da tradição portuguesa que as cercavam. Naquele momento, o que era uma amizade forjada nas salas de aula poeirentas do Liceu de Faro se transformou em algo perigoso, algo que Faro, com suas ruelas estreitas e famílias entrelaçadas como as videiras do Douro, não perdoaria facilmente. Mariana recuou um passo, o vestido leve de algodão colando-se à pele suada pelo calor úmido do Algarve. Seus olhos castanhos, herdados da avó minhota que contava histórias de fada ao luar, fixaram-se em Inês com uma mistura de terror e fascínio. O quê? Inês, você. Você não pode dizer isso. Não aqui, não agora. Mas as palavras saíam fracas, como o vinho verde azedo que elas roubaram do armário do pai de Inês na última festa de São João. Faro era uma cidade de contrastes. De dia, um paraíso de turistas ingleses e alemães bronzeando-se nas praias douradas. De noite, um labirinto de segredos onde as mães sussurravam sobre casamentos arranjados e as filhas sonhavam com fugas para Lisboa. Mariana, aos 18 anos, era a filha obediente de um pescador que ainda cheirava a atum enlatado e uma costureira que bordava lenços de renda para as romarias de Nossa Senhora da Encarnação. Inês, por outro lado, era a herdeira de uma família de comerciantes de cortiça, com a pele dourada pelo sol e um riso que ecoava como o canto das gaivotas sobre a Ria Formosa. Elas se conheceram no primeiro ano do liceu, sentadas lado a lado na aula de História, onde a professora, uma senhora de cabelos grisalhos e broche de filigrana lentejana, narrava as glórias dos descobrimentos como se Vasco da Gama fosse um tio distante. Portugal é uma nação de mares e saudades, repetia ela, e Mariana, com seu caderno cheio de desenhos de barcos fantasmas, assentia fervorosamente. Inês, sempre mais ousada, rabiscava corações partidos nas margens das páginas, rindo baixinho quando Mariana corava. Daquela amizade nasceram tardes inteiras na biblioteca municipal, devorando romances de José Saramago e sonhando com mundos onde o amor não era ditado por dotes e linhagens. Elas compartilhavam segredos sob o sol filtrado pelas laranjeiras do Jardim Manuel Bivar, os beijos roubados com rapazes nas festas de verão que nunca as satisfaziam, as noites em que Mariana chorava por causa das brigas dos pais e as vezes em que Inês confessava o peso de ser a filha perfeita, destinada a casar com o filho do armazém vizinho. Mas naquela tarde na praia, o ar salgado carregava uma eletricidade nova. Inês, com os cabelos loiros desgrenhados pelo vento, vestia uma saia plissada que sua mãe costurara à mão, inspirada nos trajes das moriscas das danças folclóricas. Eu sei que é loucura, Mari. Mas desde que vimos aquele filme no Cineteatro das Figuras, sobre aquelas mulheres em Lisboa nos anos 70, eu não paro de pensar. E se nós? Seus olhos azuis, como o céu de agosto sobre a ilha deserta, imploravam por uma resposta. Mariana sentiu o peito apertar, recordando as cenas clandestinas do filme, onde amantes se encontravam em cafés escondidos, desafiando o salazarismo com sussurros e toques furtivos. Faro não era Lisboa. Aqui as paredes tinham ouvidos e as igrejas, como a do Carmo com seus azulejos azuis contando histórias de santos mártires, lembravam que o pecado era perdoado apenas com penitência. Não, Inês. Isso destruiria tudo. Minha mãe já me avisa para não me aproximar demais de ti. Diz que as filhas de comerciantes são demasiado livres.
Mariana virou o rosto para o mar, onde barcos de pesca balançavam como berços antigos. O sol mergulhava devagar, pintando as águas de ouro líquido, e no horizonte, a silhueta da ponte antiga de Faro parecia um portal para outro mundo. Elas haviam passado o dia ali, fugindo da multidão da Feira da Ladra, comprando bugigangas de cerâmica vidrada e comendo pastéis de nata quentes de uma barraca ambulante. Riram de tudo, do turista que confundiu sardinha assada com bacalhau, da avó de Inês que ainda acreditava em feitiços de ervas para curar amores partidos. Mas agora o riso evaporara, deixando um silêncio pesado como o fado de Amália Rodrigues que ecoava de um rádio distante. Inês deu um passo à frente, pegando na mão de Mariana com uma determinação que lembrava as heroínas dos contos de fadas algarvios, onde princesas lutavam contra dragões de escamas verdes. Então vamos esconder. Só nós duas. Como um segredo da ria que o mar guarda para sempre. Seus dedos entrelaçaram-se, quentes e salgados, e por um instante, Mariana permitiu-se imaginar passeios noturnos pela marina de Faro, mãos dadas sob as estrelas, sussurrando promessas em dialeto algarvio, com suas vogais arrastadas e consoantes suaves. Mas o medo era uma âncora. O pai de Mariana, com suas mãos calejadas de puxar redes, contava histórias de excomunhões por pecados da carne. A mãe de Inês, devota da Irmandade do Senhor dos Aflitos, organizava procissões onde o amor era celebrado apenas entre homem e mulher, sob o olhar vigilante de Nossa Senhora. Elas se sentaram na areia, as ondas lambendo seus pés descalços, e Inês começou a tecer o primeiro fio da teia secreta. Falou de um lugar escondido na ilha de Faro, uma cabana abandonada de pescadores onde o vento cantava como um coro de sereias. Lá ninguém nos vê. Podemos ser. Nós. Mariana, hipnotizada pelo brilho nos olhos da amiga, assentiu devagar. Naquele entardecer, enquanto o céu se tingia de púrpura e as gaivotas gritavam sua despedida, nasceu o crush escondido, um amor tímido, nutrido por olhares roubados e toques acidentais, como as flores de jasmim que desabrocham nas treliças das casas brancas de Faro. Os dias seguintes foram um turbilhão de rotina disfarçada. No liceu, elas trocavam bilhetes dobrados em forma de concha, cheios de poemas rabiscados à pressa. Teu sorriso é o sol de agosto na minha alma sombria. Mariana, sempre mais reservada, desenhava retratos de Inês nos intervalos, capturando o jeito como ela inclinava a cabeça ao rir, como uma Madonna renascentista em azulejo. Inês respondia com flores silvestres colhidas no caminho para a escola, presas nos cabelos de Mariana como coroas secretas. A cidade, com sua mistura de cheiros, peixe fresco no mercado municipal, pão quente das padarias e o perfume de laranjas maduras dos pomares, parecia conspirar a favor delas. Faro, berço de navegadores que desafiaram oceanos, sussurrava que o amor, como uma caravela, podia navegar ventos contrários. Mas os ventos da tradição já sopravam. Na missa dominical na igreja da Sé, a mãe de Mariana, com seu jale negro bordado de cruzes, cutucava ao ver Inês do outro lado do átrio. Aquela rapariga é demasiado moderna, filha. Cuidado com as amizades que não levam a nada bom. Mariana baixava os olhos para o missal, rezando não por perdão, mas por força. Inês, por sua vez, suportava as ceias familiares onde o pai discorria sobre casamentos vantajosos, servindo vinho de lagoa que queimava como acusações. Inês, o filho do Sr. Oliveira, é um bom partido. Pensa no futuro da família. Ela sorria, mas por dentro, o coração doía como uma saudade inexplicável. Uma noite de lua cheia, elas escaparam para a cabana na ilha de Faro, remando num barquinho emprestado de um primo distante. O ar estava carregado do aroma de pinheiros e sal, e o céu era um manto de estrelas que pareciam olhos cúmplices. Sentadas no chão de madeira rangente, com uma lanterna de óleo piscando como um coração acelerado, Inês leu um trecho de Memorial do Convento de Saramago sobre amores impossíveis em tempos de reis absolutos. Vês?
Até os grandes escritores sabem que o coração não obedece a coroas. Mariana, encostada ao ombro dela, sentiu o calor da pele através da blusa fina e, pela primeira vez, permitiu um beijo na face, casto, como o toque de uma brisa, mas elétrico como um raio de verão. Aquele foi o ápice da inocência. Nos meses que se seguiram, o crush floresceu em rituais secretos, caminhadas ao amanhecer pela falésia, onde as falésias vermelhas se erguiam como sentinelas protetoras, piqueniques na Quinta de Lágrima com queijos de serpa e azeitonas pretas, onde conversavam sobre sonhos. Mariana queria estudar arte em Évora, Inês, biologia marinha em Coimbra. Elas dançavam fado improvisado na areia, com Inês cantando versos tristes de Maria Teresa de Noronha e Mariana batendo palmas como nas noites de Arraial. Faro as envolvia em sua tapeçaria cultural, as procissões de Corpus Christi, com tapetes de flores e sal nas ruas, os mercados de artesanato onde compravam pulseiras de contas de vidro, simbolizando laços invisíveis. Contudo, a pressão social era uma maré subindo devagar. Rumores começaram a circular nas lavadeiras do bairro, as duas inseparáveis. Que dirá a mãe da Mariana? O pai de Inês, homem de bigode espesso e mãos manchadas de cortiça, confrontou-a uma tarde no armazém. Ouvi coisas, filha. Não manches a honra da família com devaneios de rapariga. Inês negou, mas o veneno já estava plantado. Mariana, por sua vez, viu a mãe revirar gavetas, encontrando um bilhete amassado. Amanhã, na praia ao nascer do sol. Teu mar eterno. O escândalo pairava como uma nuvem de poeira saariana que ocasionalmente varria o Algarve. O primeiro conflito explodiu numa festa de noivado no Casino de Faro, onde luzes de cristal pendiam como lágrimas de luxo. Inês, forçada a dançar com o pretendente Oliveira, lançou olhares desesperados para Mariana do outro lado da sala. Esta, servindo canapés com a mãe, sentiu o ciúme como um punhal, não do rapaz, mas da vida que as separava. Quando finalmente se encontraram no jardim, sob as buganvílias em flor, as palavras saíram afiadas. Como podes rir com ele, Inês? Como se nada importasse? Inês, com lágrimas nos olhos, rebateu: é pela família, Mari. Se eu recusar, perdemos tudo. Tu sabes como é aqui, honra acima de tudo. A ruptura veio como um furacão de outono, daqueles que arrancam oliveiras centenárias. Foi numa tarde chuvosa, quando o céu de Faro se desfaz em lençóis cinzentos, transformando as ruas em rios de saudades. Inês, pressionada pelo pai que ameaçava mandá-la para um colégio interno em Porto Alegre, confessou o pior: eu contei à minha prima. Ela jurou segredo, mas talvez tenha falado. O pânico de Mariana foi visceral. Sua família, devota e pobre, via o escândalo como ruína. Traíste-nos, Inês. Como pudeste? Gritou ela, correndo para casa sob a chuva, o vestido encharcado colando-se à pele como uma segunda culpa. Dias de silêncio se seguiram, um vazio que ecoava o fado mais melancólico. Inês tentou reconciliações por bilhetes deixados em esconderijos conhecidos, uma concha na praia, um livro na biblioteca, mas Mariana, ferida, os rasgava. A cidade parecia conspirar. Na feira de setembro, onde barracas vendiam figos secos e vinho de medronho, olhares curiosos as seguiam. A mãe de Mariana, com olhos inchados de noites insones, sussurrou: afasta-te dela, filha. Pelo teu bem e pelo de todos. Inês, isolada, afundava-se em estudos, mas o coração doía como uma ferida aberta ao sal. O alto trau irrompeu numa noite de tempestade, quando o mar de Faro rugia como um deus zangado. Mariana, sozinha na cabana da ilha, remara até lá num acesso de desespero, buscando resquícios do paraíso perdido. O vento uvava pelas frestas, e raios iluminavam as paredes grafitadas com corações iniciais. Foi então que Inês apareceu, encharcada, os cabelos colados ao rosto como algas.
Eu não aguento mais esta prisão, Mari. Meu pai quer me casar no próximo verão. Mas eu recusei. Perdi tudo por ti. As palavras saíram entre soluços e Mariana, vendo a vulnerabilidade crua, cedeu. Elas se abraçaram sob a chuva que vazava pelo teto, chorando não de dor, mas de alívio misturado a terror. Naquele abraço, a traição se revelou não como fim, mas como catalisador. A prima de Inês, movida por culpa, confessara tudo ao pai dela, mas em vez de fúria cega, o homem, tocado por memórias de uma juventude rebelde em África, ofereceu uma trégua. Vai, filha. Mas protege-te. O mundo ainda não está pronto. Mariana, confrontando a mãe com lágrimas e verdades nuas, ouviu pela primeira vez uma confissão. Eu também amei uma mulher há muitos anos, em Faro. Perdi-a para a sociedade. Não te deixarei perder. A proteção mútua floresceu dali, famílias unidas não por tradição, mas por compreensão tardia. Os meses finais foram de reconstrução lenta, como restaurar azulejos partidos numa igreja antiga. Elas estudaram juntas para os exames, sonhando com universidades onde o amor podia ser sussurrado abertamente. Passeios pela Ria Formosa tornaram-se rituais de cura, observando flamingos cor-de-rosa que voavam livres, simbolizando sua própria liberdade frágil. Inês aprendeu a costurar com a mãe de Mariana, transformando rendas em véus de noivas imaginárias. Mariana ajudou no armazém de cortiça, sentindo o cheiro terroso como âncora à terra. O fim veio num amanhecer de verão, na mesma praia onde tudo começou. O sol nascente banhava Faro em ouro, e elas, de mãos dadas abertamente pela primeira vez em público, longe dos olhares, mas perto o suficiente para desafiar, prometeram proteger-nos-emos, como o mar protege as conchas. Não era um final de contos de fadas, com casamentos e aplausos. Era humano, marcado por cicatrizes e vitórias pequenas. Em Portugal, terra de saudades e renascimentos, seu amor era uma caravela nova, navegando águas conhecidas como mapas traçados a dois. Elas partiram para Coimbra no outono, deixando Faro com um adeus agridoce, promessas de regressos para as festas de São Brás, onde santos abençoavam amores improváveis. A cidade, com suas muralhas romanas e espíritos navegadores, sussurrava bênçãos ao vento. E assim, da amizade escolar ao creche escondido, da ruptura à vitória mútua, seu laço se tornou lenda sussurrada nas praias. Um testemunho de que, no coração do Algarve, o amor, como o fado, canta eterno, desafiando tempestades.